on the dance floor. On the dance floor. On the dance floor's where I wanna see your body move. On the dance floor. On the dance floor. On the dance floor's where I wanna see your body move. It's a bass, it's a drums, it's everything you want to get. Fala galera, beleza? Ed Nai trazendo mais um vídeo, galera. Estou aqui para trazer mais um Partoon com o X-Pro 80, galera. Exatamente, você chegou até aqui, já se inscreva no canal e compartilha. E vamos que vamos, galera, que a gente vai chegar aos 6K mais rápido possível. Eu conto com todos vocês, galera, que tá compartilhando, tá, galera? Não esquece de comentar também, tá, rapaziada? E só bora, mano, com o Partoon brabo aqui, manito. Partoon X-80 aqui vai ser brabo, hein, mano? Diz que o Partoon é médio. Então vamos ver qual que é aqui, mano. Percebeu, né, galera? Sai melhor na gravação do que em live, né? Em live eu converso com todo mundo. Ih, rapaz, vai ter troca de fita ali, ó. Né? Vambora, rapaziada, vambora. Opa! Brabo, brabo. Caraca, mano. Ai, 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 nossa, quase. Boa, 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 tá. Ai, nossa, mano, deixa eu pegar a velocidade que tem em cima aqui, igual daquela vez que eu caí. Boa, rapaziada, boa, boa. E caraca, ele deixou o carro turnado, mas tem um container aqui, não sei se vai dar bom. Mas ok, ele tá calculado aqui. Ih, rapaz. Caraca, galera. Parkour extremo, mano. Caraca, mano. Caraca, mano, eu vou ter que diminuir um pouco a velocidade, mano. Tô batendo. Nossa. Caraca, vai cair direto. Diminui um pouco a velocidade, mano. Boa, agora deu bom, rapaziada. Ó, aqui. Entrar. Ih, rapaziada. Caraca, mano, tem dois. Tá. Isso aqui. Boa. Boa, dali. Boa, rapaziada. Boa, passamos. Hein, cara. Galera, aqui me lembra. Cara, será que é de ré aqui? Bem. De ré, rapaziada. Nossa. De ré. Opa. Boa, top. Gostei, mano. Ih, caraca, velho. Opa. Que ré aqui, ó. Boa. Boa. Ih, calma. Top, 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 galera. Nossa, cara. Que topzera, velho. Com calma ali, velho. Cara, tô arrasando, hein. Arrasando. Boa. Ah, tá no meu nível. Fala aí, galera. Fala que não tá no nível do Red. Não tá no meu nível. Nada. Corrida tão complicada, né? Assim. Ai. Fui falar que tava no meu nível e acabei caindo. Boa. Cair bem aqui, ó. Não quero cair de novo no mesmo lugar, não. Boa, bebê. Boa, agora sim. Cara, nem vi, mano. Beleza. O que que tem que fazer? Ah, agora aqui, galera. Faz um light aqui agora, ó. Aqui é top, né? Tem uma troca lá em cima que eu tinha visto de longe. Ah, não podia esquecer, não. Ó. Ali. Falei que tinha uma troca. Tá, o que a gente vai fazer aqui agora? Um zigue-zague. Ok.
O zigue-zague da seta, galera. Ai, não, quase. Caraca, mano, eu tô de tudo. Será que é sequência? Então eu vou manter sequência, galera. Será que eu acerto? Então vamos, mano. Então vamos. Ó, vou fazer sequência, maninho. Fazer sequência. Opa! Ih, cara, aqui não dá. É, não dá. Tentei fazer, mas... Ai! Não, velho! Ok, ok. Ok. Agora sim deu bom, rapaziada. Agora sim, boa. Cara. Galera, 5 cheques, mano. Falta 5 só pra acabar. Não é bugado, não. Já não é bugado, ó. Nossa, baby. Ai, ai. Quase. Nossa, voltou. Boa. Caraca, mano. E agora o que tem que fazer aqui? Ah, aqui é por cima. Boa. Caraca, galera, que topzera, mano. Desculpa aí pelo calado aí. O parkour tá tenso, velho. Esse parkour aqui, velho. Opa, ó, que é top. Ai, vira. Nossa, que top, velho. Topzera. Caraca, brabo. Tô achando que isso aqui é uma corrida pro carro tunado, velho. Ih, é o barulho. Topzera, mano. Gostei. Ó. Nossa. Caraca, galera, que topzera. Gostei, mano. Gostei. Os checkpoints, eles estão bem longe, velho. Agora só mais 3 checkpoints. Ih, cara. Só mais 3 checkpoints, galera. Só mais 3 vai dar bom pra nós, mano. Aqui eu tenho certeza que tem que... Falei? O outro também tem que ir reto, ó. Falei? Tá, ok. E quase. Quase cai. E De ladinho. Ladinho, ainda como eu tá com roda F1, galera. Vocês vão achar estranho, né? Mas é um carro mod. Ah, vocês também podem aprender, tá, galera? Fazer carro mod, tá? Eu sabia, né? Acabei de ter um desvio ali, né, não, rapaziada? Caraca, mais um, mano. Nossa. Aí. Boa. Boa, vamos. Calma, opa. Pisa devagarinho. Vai ganhar que nós passa. Boa, passamos. E... Caraca. Agora nós pega o cheque, mano. Agora nós pega. É, são duas vezes. Boa, foi de ré. Caraca, galera, que parkour tenso, velho. Ah, será que vai ter troca? Ih, rapaz, tem troca sim, mano. Tem troca, rapaziada. Tem troca, mano. Tem troca sim. Tem troca. Tô com um all-ride aqui, ó. Tem troca mesmo. E aí, vamos acelerar no full aqui, ó. Acelerar. Nossa, velho. Nossa, mano. Tentei jogar antes isso aqui. E aí, vamos andar um vídeo. Top, bravo. Podia até jogar aqui debaixo também, mas não vou me arriscar, não. Ai, galera, já é final, provavelmente. Olha isso. Olha que top, galera, ó. Olha que top. É um funil. Um buraco colorido. Bravo, ó.
Eita, mano, muito top, rapaziada. Então é isso aí, galera. Eu espero que você tenha curtido. Tá 50 likes nesse vídeo. Não esquece de deixar o like se você curtiu. E comente aí o que vocês acham, tá bom, galera? E a gente se vê até a próxima. Fui.